primeira sessão do Superior Tribunal de Justiça irá discutir se seguro garantia impede protesto do título e inscrição do débito tributário no CADIN. Após afetar dois recursos especiais de relatoria do ministro Afrânio Vilela para julgamento pelo rito dos repetitivos, o colegiado vai julgar o tema cadastrado como 1263 na base de dados do STJ para definir se a oferta de seguro garantia tem o efeito de obstar o encaminhamento do título ao protesto e a inscrição do débito tributário no cadastro informativo de créditos não quitados do setor público federal, conhecido como CADIM. O relator destacou que a tese a ser adotada vai contribuir para oferecer maior segurança e transparência na solução da questão pelas instâncias de origem e pelos órgãos fracionários do STJ, e ressaltou ainda o impacto nos processos em trâmite e nos procedimentos executivos adotados pelos estados e municípios para a cobrança das dívidas tributárias. A primeira sessão determinou a suspensão de todos os processos individuais ou coletivos que versem sobre a mesma matéria, nos quais tem havido a interposição de recurso especial ou de agravo em recurso especial na segunda instância ou no STJ.